E a terminar o nosso programa, vamos dar honras de fecho aos Black Mamba, aqui representados pelo Tatanka. Olá, Tatanka, tudo bem? Hello, Julio, how are you? Eu estou muito bem, muito obrigado. E tu também estás, de pijama. Há alguma razão especial? I'm wearing this pijama all the time. If I go shopping, if I go to the gas station, I'm always wearing it. Ora bem, trazes hoje aqui com os Black Mamba um novo trabalho que se chama... Last Night in Amsterdam. E qual é o single deste álbum? It's called Love is Dope. Love is Dope. Qual é o tema? It's a story about a toxic relationship, actually. Ah, sim? Ora bem, como tu sabes, nós hoje fizemos aqui um concurso, uma vez que tu és cabeleireiro. Sim. Portanto, eu mandei vir uma série de concorrentes com penteados que podiam ser teus, é evidente. Ok, ok. E, portanto, tu agora vais escolhendo todos aqueles que tiveram a concorrer. Ok, that's cool. Let's do it. I'm gonna go with this one. This one is cool, too. This one here. That one. And last but not least, this one. So, thank you very much, Tatanka. Já podemos ir? Ok. Mas então eu estou aqui a gastar o meu inglês e tu estás-me a responder agora em português. Então, vai lá tocar, vai lá. Thank you, Rolly. Pronto, muito presente. See you next time. Lá vai ele atuar. How you doing, people? How you doing? Pleasure to meet you, man. Are you ready, folks? Maravilha. Drop it.
Sabem que mais? É o programa possível. Como é que é o Superman? Fixa aí. Não me mexes muito. Espera aí. Ah! Manada! Sente-o!